O segundo ponto que eu coloquei claramente com o presidente foi essa questão da reforma tributária da Zona Franca, e disse a ele, porque por diversas vezes ele disse para mim: Omar, eu não tenho nenhum interesse de prejudicar a Zona Franca, vocês têm a garantia minha que nós vamos manter a competitividade da Zona Franca. Então, são passos que nós vamos ter que dar, é lógico que nós temos que fazer o nosso papel aqui.